Olha, pessoal, estou dando uma satisfação para vocês. Vocês ficam preocupados aí que eu não me manifesto. Vocês sabem que eu não sou muito de falar, né? Sobretudo com a imprensa. Eu prefiro discutir os assuntos internamente. E, quando necessário, a gente fala assim. Agora, antes de tudo, eu tenho muita pena dele, tenho dó dele. Sabe, na hora que toda essa situação que envolveu ele e uma mulher, uma funcionária, de assédio sexual, moral. Isso é muito grave, né? Mas eu tenho a impressão que tudo isso. As coisas vão ser apuradas, vão ser comprovadas, né? Já estão comprovadas porque os autos parecem que são verdadeiros, né? Mas o que fazer? Mas agora, eu acho um absurdo. E uma mentira tão grande, e eu não sei onde ele quer caminhar, porque ele fala em comprou. Peraí, comprou? Só se ele fez parte desse comprou, né? Se ele fez o comprou. Porque se ele não tivesse falado os horrores, se ele não tivesse falado os horrores, né, que falou para a vítima, se não tivesse humilhado uma mulher mais frágil, subalterna, funcionária dele. Se ele não tivesse assediado, nada disso teria acontecido. Então agora, algoz quer ser a vítima? Não, não. Ele está equivocado. O algoz dele foi ele mesmo. E a vítima foi uma mulher humilhada que foi buscar apoio na Comissão de Ética e na Justiça. Ponto final. Gente, tudo tem limite. Até o absurdo tem limite. Uau.